Hoje eu vou gravar um vídeo de eu fazendo slime, de eu jogando esse jogo de fazer slimes. Então eu vou mostrar pra vocês aqui bem direitinho, tá? Pra vocês conseguirem ver. Então vai ficar aqui, o tablet, né? Meu Deus, quase caí. E vou fazer essa flor. E, gente, se vocês quiserem que eu faça slime para vocês, vocês avisam, vocês dizem, eu quero slime com esse enfeite, eu quero slime flowy, eu quero um slime clear, eu quero a cor neon, essas coisas, gente, vocês ficam dizendo, tá? Vou pintar de cinza. Olha como que ela tá linda. Vou aumentar para vocês conseguirem ouvir. E eu acho que eu vou botar esse glitter branco. E quando vir anúncio, eu pauso aqui pra vocês. Ó, que linda. O nome desse slime vai ser Slime Glitter. Glitter. Gostei. Gente, vocês podem recomendar alguns aplicativos, tá? Pra eu conseguir mandar esses presentes pra vocês, tá? Porque aí vocês podem pedir, eu quero esse slime, eu quero esse slime, eu quero um slime de tal cor. Sabe? Pra poder vocês conseguirem, sabe? Mas eu não vou mandar pro WhatsApp. Porque aqui no tablet não tem WhatsApp. Não tem WhatsApp, não tem Instagram, não tem nada, galera. Então bora clicar no xizinho aqui. Ó, que legal de mexer, tá bem consistente, ó. Olha, que delícia de mexer. Gente, aqui é porque tem o puff. Deixa eu botar mais pra cá pra não ficar tão assim. Ó, que lindo de mexer, galera. Ó. Nossa, que delícia. Então agora vamos lá. Vou pegar essas robas. Tchau. Pronto, galera. E eu vou jogar joguinho pra ganhar muito dinheiro. Qual jogo a gente pode jogar? Esse! Galera, vocês acham que é roxo ou vermelho? Roxo ou vermelho? Roxo, vermelho, vermelho, né? Ei, acertei! Ganhei R$ 1.000! Uhul! Eba! Vamos, outra partida. Gente, verde ou vermelho? Verde ou vermelho? Verde ou vermelho? Verde ou vermelho? Eu acho que é vermelho, mas vamos de verde. E por enquanto, galera, já deixa seu like, se inscreve no canal aí. Nossa, gente, acertei de novo, tô rica. Nossa. Vamos outra partida. Gente, vocês acham que é verde ou laranja? Verde ou laranja? Verde ou laranja? Eu acho que é laranja.
É. Vamos jogar outro. Gente, eu peguei duas slimes novas. Qual que eu uso? Essa ou essa slush? Vamos usar essa. Aqui. Pode pigmento, ativador. Misture tudo junto. Vou usar a cor siena, que é a cor nova, que eu assisti um anúncio pra eu ganhar. Cor de chocolate, galera. Não parece chocolate? Parece muito chocolate. Vamos botar glitter. Marrom. Aqui, pronto. Voltei, galera. Vamos dar o nome de chocolate. Aqui é chocolate. Muito boa. Vamos de presente. A caixa pode ser laranja, já que não tem marrom. E laranja é bem perto de marrom, né? Ah, eu gostei do presente, galera. Amei. Tchau, tchau, galera. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Um beijão para vocês. Mua!